Primeiro marco. Cheguei no segundo marco aqui, ó. Outro marco aqui no milho verde, ó. Aqui estamos em São Gonçalo, antes de milho verde.
Que louco, meu. Olha. Sensacional, hein? Rapaz, que espetáculo da natureza. Ali, ó. Opa, mais um aqui, ó. Pô, Deus, ó. Agora.
volta aqui. Olha aí, ó. Aí, dá uma olhada, pessoal, ó. Duro como é descer ali, ó. Desce por ali, ó. Tá vendo, ó? Olha lá. Olha aí, ó. Aí, pessoal, ó. Olha lá. Meu, alto pra caramba aqui, hein? Meu. Tá dando a suadeira esse negócio, hein? Puta que pariu. Estrada, nós vamos pegar ali agora.
que eu pariu. Puta que eu pariu. Pô, você quer me ajudar a levantar, não? Claro, já te liguei, já. Meu, tem muita subida pra lá ainda? Meu, subida assim, ó. Um pesado é só isso, mas um outro aqui que não é pesado, porque tá com pó, né? Esse aqui é o mais pesado, então? É. Puta. Deixa eu tirar uma foto, que o negro vai acreditar. Meu, você chegou na hora, viu? Meu, onde que eu posso almoçar aqui em São Gonçalo? Cara, tô vendo o vocabulário dessa pandemia. É? Tem um restaurante ali fantástico, nada, eu acho. Pra meu, muito pesado, bicho, ele tá patinando. Quer que eu tire uma foto sua lá nela, lá? Pô, você tem moral? Porra, Brito, meu, você chegou na hora, meu. Olha, até pra andar não consigo. Porra, esse motorista de asfalto, pode ser? Você acha que a outra ainda é mais tranquila, a outra não, subida? Não, tá subindo aqui, ó. O que, que você faz? Meu, esse pó aqui é foda. Não entre no corre. Aí, você acabou de pisar agora. Entendi. Não, eu passei no córrego pra mim poder colocar o pé. Não, no córrego. Não, porque se eu coloco em cima, eu não tenho lugar pra pôr o pé no chão. Como é que essa moto caiu aqui? Caiu aqui, eu não consegui segurar. Ela derrapou. Que marcha em vinha? Oi? Não, eu só vou em primeira. É, primeira vinha. E a BMW dá pra cadê, cara? Vamos embora. Acho que ela tá engatada. Não tem problema, não vai ter engatado. Você vai pegar na garupeira pra não estragar nada dela, tá? Se levar da garupeira, você levanta a frente. 1, 2, 3, vamos! Caralho, gente, meu Deus. Tá engatado? Não, desengatado muito. Peraí. Puta que pariu. Deixa eu subir que é mais fácil. Eu não tô conseguindo nem ficar em pé, imagina andar. Mas o que foi alguma coisa de sua bala, né? Ah, essa foi a água. Ah, não, tranquilo. Tem uma hora de segurar ela aí? Claro, sim. Isso é isso. Cadê? Vou botar. Meu pariu! Não sei qual é o pior, terra ou pedra?
Porra. Thank you.
dá informação pra mim? Onde eu pego asfalto aqui? Pra ali ou pra aqui? Tem asfalto aqui na frente? É, sai milho verde também? Sai milho verde? Cerro? É, aqui é cerro? Tá. Pra mim chegar a serra por aqui é mais rápido? Tem asfalto lá? Obrigado, viu? Eu já tô morto, não acho lugar pra almoçar, tá difícil. Obrigado, querido.
colega, tem algum lugar que eu possa achar para almoçar aqui na cidade? Aqui na frente? Tá bom, obrigado. Tem algum lugar que eu podia almoçar por aqui? Boteco, comer um lanche, qualquer coisa. Tá bom, obrigado, viu?